Oi, eu sou o Lucas Gavassi e tá começando um dia no meu canal. É hora do almoço e agora eu vou almoçar. Oi, cachorra sensata. Mamãe! Essa aqui é minha mãe. Mãe? Mãe? Ô, mãe! Mamãe? Assu! Mamãe? Assu! Esse é meu filho bestardo, pra quem não conhece. Obedece não. Uma hora dessa ele não tomou café ainda. Não me obedece. Nem banho. Ah, eu sou a pessoa mais cheirosa aqui de casa. É o quê? Meu filho, tá catinga de gambá pra tomar banho, vá. Deixa eu dar um banho em você. E cadê sua filha que não chegou ainda? Não sei. Quero minha máquina. Quer o quê? Minha máquina. Aqui é o tanquinho. Vai buscar minha máquina, viu? O lugarzinho dela já tá aí. Tudo isso aí pra lavar. Não aguenta espremer. E por que a senhora manchou meu sapato? Eu não manchei, não. Você compra coisa MF, agora de que é importado. Foi o quê? Comprar coisa MF de que é importado. Se eu quiser levar qualquer coisa aqui, os Estados Unidos, chega lá, eu vendo, aí digo que é original, tá? Vai aí, ó. MF. Sabe o que é MF? É o que é MF? Meio de feira. Meio de feira. Não é, minha gente, meio de feira não. É porque o tal do pobre não pode ter nada de marca, não. Quando tem, toma noite de botico. Olha, meu primeiro sapato de marca, da Armani. Original, comprei na loja, foi caríssimo. Amanhã fui lavar. Opa aqui. Oi, eu vou virar. Opa aqui. Oi, a tinta daqui escorreu, passei me pra baixo. E aí? O bom, que não só foi o meu não, porque Roninho comprou igual a esse. Ah, meu amigo, não aconteceu comigo também, velho. A parte vermelha manchou a branca, velho. E eu não sei se sai, mas... Tênis bonito do caralho daquele, velho. Que vai de... Ela disse que botar água quente e sair no sapato. Do furico dela. Isso, amanhã. Bota aí no fogo aí, cozinha aí, porque eu não quero o sapato todo rosa não, velho. Ah, bota aí no fogo aí, cozinha. E quer dizer que eu vou fazer agora a panelada de sapato, Lucas? Essa menina, eu acho que ela não sabe lavar nem o umbigo dela, quanto mais sapato. Escute, mancha quando se pega de uma roupa, que eu saiba, a gente bota em quantidade de água limpa. Coloquei, eu não deixei nem ele de molho. Eu lavei ele e coloquei ele assim, ó, que era pra sair água de dentro também. Mas eu só usei sapato uma vez. Mas tava todo podre por aqui, eu lavei, na mesma hora eu enxaguei. Quando eu fui ver, isso aqui dele tava tudo manchado. Eu A menina disse se botar no fogo com água quente. Tá bom, pega o fósforo ali e vê botar no fogo, não é pra botar no fogo? Eu toco logo fogo. Quanto faz sapato, Lucas? 900 conto. Meu Deus, eu ia me comprar minha máquina de lavar. Oxe, bota um negócio aqui, água quente. Sim. A gente vende ele, pelo menos por 500. Mas, uma máquina de lavar, meu Deus. Eu quero uma máquina Panasonic de 16 quilos. Deixa de drama, rapaz. É o drama da gota. Logo 16 quilos. Comprei já umas 4 máquinas de lavar pra amanhã. Amanhã deu pra metade do juizinho. Ué, pai, eu tô fazendo reciclagem. Tô bem fazendo sopa com a máquina. A senhora tá fazendo contrabando de máquina, vendendo por preço duplicado, ou abriu uma lavanderia e não tá me dizendo nada. Abriu um lava-jato. A senhora tem a linha junto, ó, a minha farinha do mesmo saco. Saí daqui do sovaco. Vai pros Estados Unidos comprar um sapato MF que manchou todinho. Não, meu Deus, foi triste. Peça um aos alunos da prefeitura, vá. Vai se meter, pobre, metida besta. Vai usar coisa de rico. Rico só usa o sapato uma vez, bota pra lá, já compra outro, não lava não. Roupa é a mesma coisa, tipo descartável. Por isso que na casa de Diogo tem tudo de sapato. Pronto, agora eu entendi. Já viu a casa de Diogo? É. Eu acho que é uns 20 metros quadrados. Só de sapato. É, só usa uma vez. Só usa uma vez. Porque ele não tem pé pra usar aquilo tudo, né? Sim, e não tem tempo de lavar. Usou, descarta. É verdade. Eu acho que durante o ano, se ele usar ainda 5 pares de sapato por dia, ainda não vê se usar aquele sapato que ele tem. É verdade. Viu? Eu tenho 3 perdidos, que é 2 brancos e esse daqui que já era, já. Tá vendo, meu filho? Meu Deus. Compre um conga, vai. Compre um conga. O sapato manchou. Acostumado a usar sapato de pobre. Poxa, ela tá dizendo pras amigas dela, misericórdia. Diga, véia, bota meu almoço aí. Tua mãe. Minha gente, tem uma menina aqui na frente, aqui, ó. Quando a cachorra da gaga vela fica doidinha, véi. A felicidade. Você quer achar? Pra sair, quer? Bora sair então, bora. Fica doidinha, pra aí, ó. Pra aí. Ela não pode ver tu, Thalita. Tá, pra aí. Não é, neném. Passa!
Passa lá, Rafael! Passe logo! Foi o que, mãe? O que aconteceu aí? Foi o que? Foi o que, mãe? Grude! Desde ontem o menino saiu, uma hora dessa. 24 horas sem trabalho. Oxi! É o quê? É cacete! Agora vai. Mentira! Vai, toma! Toma banho, só se pode. Vai, toma! Vai, toma. Toma banho, só se pode. Trouxe agora o sabonete e também a água sanitária. Vai, toma. Toma banho. Por que, mãe? A mulher chorando porque o cara votou nela. Isso é um jogo. Que abestada, né? E pra que tu participa disso, besta? Mas feito eu, não jogo nada. É. Bota, vai pra lascar. Todo mundo. Todo mundo não, porque eu só faço parte do mundo e não voto ninguém. Eu era a única pessoa depois do babu. Meu Deus, coitada. Isso aí, mãe, nem do Badoc. A senhora achou o que de nem do Badoc, hein? Fofoqueiro, né, mãe? Né, Bianca? Maria vai com as outras, leve e trai. Tá bom, arrumar lavagem de roupa. Ele só vem fofocando, hein, mãe? Fofoqueiro. Meu Deus. Não. Coitado. Gabi? É, já faz futicar de novo. O cão é astucioso. Em 7 semanas, entendeu? Porque desde a primeira semana... Nem do Badoc tá fazendo o quê uma hora dessa falando? É ele. É o quê? É irmão de Ney. É de Ney. Agora, pelo que eu tô sabendo... Amanhã, na casa de Diogo tem uma poltrona essa daí, ó. Vai buscar pra mim. Ó, diga a Diogo que faça a minha planta da minha casa, do meu filho. E quem vai sair amanhã? Vitor. Atenção, preste muita atenção. Você terá que divulgar um Instagram que você gosta de assistir com frequência. Ele mandou eu indicar um Instagram que eu assisto muito. Eu vou indicar quem? Sim, a qualquer momento o Big Fone pode tocar aqui, né? E eu vou ter que cumprir. Então, o Instagram que eu vou divulgar hoje é de um cara que eu assisto pra caramba, que ele merece essa divulgação, viu? Eu vou até colocar um vídeo antes aqui de divulgar.